Gente, bom dia. Jesus, olha o tanto de neve que tem. A lot of snow today. Nice. Gente, tá muito nevado aqui. Nevado, ó. Ó. Is that okay? What is that? It's a hat. Ok. Gente. Mano do céu, tá muita neve. A cada vez eu me impressiono mais, né? Calma, o que eu ia falar? Ah, tá. Hoje é sexta-feira. Tá acabando nossa temporada aqui na fazenda. E, nossa, tá nevando muito hoje. Muito. Tipo assim, de um dia pro outro, isso aqui tava verde e ficou com neve de novo. Que bizarro, gente. Tô com uma botona aqui pra andar na neve. É isso. Agora a gente tá indo alimentar os cavalos. E é isso, beijos. Olha as vacas. Que bizarro. Ai, ela fez cocô, gente. Enfim, nossa, gente, que bizarro essas vacas com pelo, olha. Gente, tô chocada. This is a Carol. Ai, meu Deus. Oh, sorry. Ó, gente, ela comendo aqui. Come, minha filha, come. Come. Ela não tá querendo comer da minha mão. Ai, querer eu que quis. Nice. Gente. Come. Ai, que legal, gente. Just throw it over the top for him. Like that? Yep. Mm-hmm. How much? A little more. Guys. How her name again? Jamila. Jamila. Jamila, Kai, Lucy. Hi, Lucy. Com essa maquininha aqui. E as meninas ali. Que da hora. Gente, olha o tamanho desse peixe. Misericórdia. Hoje não parou de nevar. Nossa, não tá focando. Hoje não parou de nevar um segundo aqui. Ó, cada vez mais neve no chão. Enfim, agora eu tô indo lá, que eu vou ajudar. Já foi o almoço, né? Eu vou ajudar ele a limpar as bostas de vaca. Eu gosto da experiência completa, entendeu? Ele falou que ia limpar a bosta de vaca. Eu falei, o quê? Quero te ajudar. Nossa, mas essa neve vindo no meu rosto não tá dando certo. Misericórdia. Ui. Você começa a pisar, você não começa a ter noção. Olha, você não começa a ter noção da profundidade que isso aqui tá. Se tá raso, se não tá. Olha as vacas lá. Com neve. Gente, como elas não... Tudo com neve em cima, ó. Tem um trator. You're good. So far, so good. Gente, estou dirigindo um trator. Que bizarro. Que bizarro. Ele falou assim, eu vou ali atrás pra fazer sei lá o quê, só continua reto. Aí ele mandou deixar bem, tipo assim, devagar, porque ele tá lá atrás mexendo. Tipo, ó, dá pra ver ele ali? Ó. Enfim. Ele tem um Mustang. Olha isso.
Olha isso, pai, lá dentro. Beautiful. I love it. I love it. Impressionado, quanto isso é lindo. Olha lá, ele fazendo fogueira no meio da neve. Pra gente. Ó, e aqui, mano. Tá agora tá de noite, mas assim, tá com muita neve agora. Tá cobrindo o pé inteiro. Até a canela, assim. Tá muito top. Muito, muito top. Gente, como eu sou grata por estar vivendo essa adolescência. Jesus, que coisa linda. Coisa maravilhosa. Muitas histórias pra contar. Mas tá muito frio, misericórdia. Estamos aqui na fogueira pra fazer smoke. Tô filmando deitada, Elô. Work. Elô, tô filmando deitada. I'm so smart. Clever. I love it. Ara, you are ready for your s'mores? To the core. Yes. Acabou a experiência. Chega de fogueira por hoje. Daddy, you got a Foi demais para um dia, entendeu? Estamos todos congelados. Vai durar. Gente, estamos aqui de novo naquele lugar que a gente fez uma confraternização no sábado passado. Estamos aqui de novo após a igreja. A gente estava lá na igreja agora de manhã. A gente vai almoçar aqui. E os queridos estão tocando piano ali, as crianças. Mas enfim, aí a gente tá aqui. E amanhã a gente vai embora. Hoje é o nosso último dia aqui. Após o almoço. Docinho. Chegamos lá da igreja. Tomei um banho, lavei meu cabelo. Tirei meu esmalte, passei uma base. E agora estamos aqui no boliche. Pra fechar a última noite com chave de ouro. Caracas! O Jim fez quase tudo. Faltou uma só. Agora é minha vez. Gente, estamos aqui, né? Olha ali. Nessa rodada eu perdi, tá? Que eu desisti. Comi, tava comendo aqui. Na rodada passada eu fiquei em terceiro. Não fui tão ruim assim. Na rodada passada eu fiz um strike. Nessa a gente desistiu e é isso. Mas foi muito legal, gente. Foi muito bacana. Eu fiquei escrevendo a cartinha de agradecimento deles, da Penny aqui e do Jim, pra eles terem ficado com a gente, porque a gente vai dormir e amanhã a gente já vai embora. Aí vou colocar esse envelopezinho e o adesivinho de thank you. Many thanks. Enfim, é isso. Gente, estamos voltando pra escola. Já ficamos uma hora, eu acho, nesse carro. Estamos aqui agora parados, que aí o povo vai encontrar a gente no meio do caminho. A gente vai trocar de carro. Gente, me encontrei com a Emily. Só dela que eu tava com saudade. Do resto do pessoal, não. Paramos aqui no shopping, porque era muito tempo pra voltar pra escola e a gente tinha, tipo, tempo de sobra. Então, paramos aqui no shopping de besteira. Comprei um negocinho na Sephora, vou mostrar pra vocês. So much spicy? Yeah? Ó, comprei esse aqui da Ordinary, tá vendo? Depois eu mostro pra vocês. Enfim, aí agora a gente parou aqui pra Emily comer. Depois eu vou achar um presente pra minha amiga secreta. Não ia comprar nada. Do nada, eu estou com 300 sacolas. Tem sacola aqui, tem sacola aqui. Presente pra todo mundo, minha comida ali. E a gente tem mais 30 minutos e preciso comprar presente pra mais 2 pessoas ainda. Depois eu mostro tudo pra vocês. Gente, o irmão da Emily
Não comprou nada. Mas ele tá segurando as sacolas minhas e da Emily. Are you happy? Agora a Emily me convenceu a tomar um bubble tea de manga. E é isso. Depois a gente vai pro carro. Uma bebida pra mim beber de manga. Um lanche do Subway pra mim comer. E acho que é isso. Pra chegar na escola. O quarto se encontra na seguinte situação: sacola, mala, sacolas, muitas coisas. Eu tenho que lavar esse aquário. Olha o tanto de água que desceu. Preciso lavar esse aquário, limpar esse chão, tirar esse decoração de Natal da porta. Não sei, gente, não sei. Tô confusa, muita coisa pra pensar e pra fazer. E eu pretendo, tipo assim, deixar tudo arrumadinho antes da minha roommate chegar. Ela normalmente chega tarde. São 4h30 agora. Chuto que ela vai chegar umas 6. Não sei, guys. Vou gravar pra vocês em time-lapse. Eu tentando arrumar isso. Gente, Ui, quase caí. Vim aqui na D-Building só pra ver se... Pra ver não, né? Pra pegar minhas encomendas. Mas não estavam aqui. Quer dizer, estão aqui, né? Porque já chegaram faz uma semana. Mas tá fechado, né? Porque hoje é domingo. E aí só se a Miss Caster estivesse aqui. Mas a Miss Caster saiu pra pegar alguém. Então, não está aqui. Então eu vou focar no que eu tenho que fazer agora. A minha ansiedade, né? De pegar minhas encomendas. Tá frio pra caramba. Não sei o que eu vim fazer aqui, velho. Enfim. Mas é isso. Depois eu vejo isso. Depois eu resolvo. Se a Miss Caster tiver a fim de pegar pra mim hoje, que ela vai voltar às 6, ela falou que quer me dar um abraço. Aí eu vou ter que ir lá no office dela. Enfim, é isso. Gente, eu sou uma péssima blogueira, porque eu fiquei muito ansiosa e eu já dei o presente... Ops! E eu já dei o presente da minha roommate e da Jean Fernanda. Desculpa, gente, mas eu vou te mostrar os outros presentes, sem ser o delas duas. Da Jean Fernanda foi um ursinho, porque ela ama urso. E o da minha também foi. Thank you. Ó, o dela tá ali. Vou mostrar pra vocês. O da Jean Fernanda não dá porque tá lá no quarto dela. Sobre os outros presentes, comprei esse moletom aqui da Hollister pro Fabrício. Cabelo aqui. Mas enfim, comprei esse moletom pro Fabrício. Comprei este ursinho aqui, ó. Que quando aperta no botãozinho aqui tem uma mensagenzinha. E aí esse tem roupinha e tênisinho da Emily. Aí comprei aqui o presente do amigo secreto da Mrs. Caster, que foi um body spray, um creme corporal e uma vela da Victoria's Secret. Aí comprei também pra outra Jean um outro body splash. E comprei pra Duda um mini, ops, ai, não tá focando, mas enfim, um mini body splash e um mini creminho da mesma linha, entendeu? Enfim, estão aqui os presentes, vou dobrar o negócio sobre isso de novo e colocar na sacola, porque tava com preço, vou tirar agora. Depois vou fazer cartinha pra todo mundo e entregar. Pra minha colega que eu fiquei muito ansiosa, mas depois eu faço a cartinha. E pra Jean Fernanda também, mas depois eu faço a cartinha e entrego. Paz interior, meu quarto arrumadinho. Deixei ali os presentes por enquanto, que eu vou fazer as cartinhas. Tudo certo, tomei meu banho. Uma delícia. Agora preciso lavar esse aquário. Tô pensando se eu lavo amanhã junto quando eu dar uma organizada no quarto. Estou muito cansada.
Gente, fiz as cartinhas, agora eu vou colocar ali e as que dá pra eu entregar agora eu vou entregar. Tipo, da minha colega de quarto, da Emily, da Jean Fernanda e da Duda. Vai ficar só a Jean Amber e o Fabrício pra entregar. Gente, entreguei o presente da Duda e ela me deu isso aqui também, que é uma fragrância. Muito bom mesmo. First Love, da Victoria's Secrets. Enfim, pronto. Tudo certo. Agora eu vou deitar. Vou comer, que eu tô com fome. Depois vou deitar. Vou deixar esse vlog por aqui, porque já voltou a rotina normal aqui. Nossa, tá muito frio, muito frio. E não tem uma neve no chão. Só tá muito frio. Enfim, deixar o vlog por aqui. E é isso. Beijo.